caminho de San Diego. Para vir até aqui são precisos de 3 barreiras de segurança. Uma para carimbar, outra para confirmar o bilhete e assim mais uma para carimbar o bilhete. Primeiro voo que vou, de mala despachada, vou agora ter que apanhar o AirTrain para mudar de terminal. Vamos a ver se eu consigo entrar. Passei pelo TSA, vou agora passear por aqui de 5 horas para queimar. Estão a oferecer 200 dólares de recompensa a 4 voluntários que queiram apanhar o voo amanhã. O check-in está quase a começar, estou há 5 horas a apanhar seca neste aeroporto, espero que isto acabe depressa. Acabado de chegar a San Diego, cheguei agora ao hotel, vim do Uber, ao hotel, perdão, motel, é assim um bocado sinistro. Fui um bocado enganado, disseram-me que ia ter internet de borla, não há internet. Estou para ver como é que é o meu quarto. Sim, o quarto é tão sinistro quanto parece. Tem aspecto medonho. Medo! 6 da manhã, hora local. Estou acordado desde as 4h40. Não consigo dormir. E mais, vou passear. Que morreu! Ao lado de uma autoestrada, não dormi nada de espetacular, deitei-me, era meia-noite, adormeci à meia-noite e meia, às 4 e pouco da manhã estava acordado, não consegui dormir. Estive à espera que nascesse o dia para sair do quarto. Este é o motel que eu fiquei, o Easy 8 Motel. E o sítio para tomar pequeno almoço que me foi recomendado é ali, Breakfast House. No Paris Café, a tomar um café. E à espera de um waffle com 2 ovos e 2 bacon, pelos vistos, é o breakfast special. O pequeno almoço estava surpreendentemente bom. Sítio de tomar pequeno almoço. Este sítio aqui em cima. Valeu a pena. Pude ter ideia para onde ir. Vou dar uma volta ao parque. Tem mais aspecto de México. Fiesta de Reyes. Como o restaurante. Cena aqui que era fixe para o Bernardo, para ele se burrar, são estes tours. Ghost Tours. Morning! E é isto. A Old Town, que é tipo o parque aqui, está completamente deserto às 7h30 da manhã. Parece mesmo uma antiga cidade de Colas. Giro. Super antigo. Aqui. Outro edifício engraçado aqui a seguir. Cafés, saloons, só cenas desse género. Some people train to kick ass. Some people train to look good. Me, I'm simple. I like trains. Nome Sunny San Diego. Parece não ser do nada. Só o lugar é. Manda seja fresquinho. Uma senhora ao telefone olhar para mim com ar de esquisito para estar a falar para a máquina. Olha, paciência, senhora. São agora 9h09, vou entrar de volta no Old Town San Diego State History Park. Old Town já acordou. Está cheio de putos! Olha bem isto! Confusão de caraca! Eu estou aqui a pensar, valia a pena ter trazido skate. Sabem o que é que se diz aqui em San Diego quando um gajo bate com um pé no móvel? Roda-se! Caraças, magoei-me! E agora o que é que era o barulho que eu ouvia no quarto? É o Amtrak para Califórnia. Chiqueiro!
Time to say goodbye. Creepy room. Volta a vir aos Estados Unidos sem skate. Para além do skate, calções não tinha sido má ideia trazer. Só que eu ando. Fui enganado pelo Sr. Google, que me mandava aqui até ao fim da Taylor Street para depois ir para a Hotel Circle South, na motostrada. E ali, do Not Pass. Ali vai o meu Uber que eu tive que chamar. Desenrasquei-me porque fui ao Hilton e arranjar-me um free Wi-Fi. E agora estou no Courtyard Marriott. Enfim, mais bem instalados no Courtyard Marriott. Quarta vez. Vamos ter noite de sossego. Cada um tem a sua caminha, mas cada cama é grande como um cartão. Por isso, dormimos ali uma vez, dormimos aqui outra vez, dormimos ali outra vez. Não sei. Vou conhecer aqui a zona lá do hotel. Conhecimento inicial. Entendo como é que os americanos são balofos. Correu sem carro, parte-nos andar. Estou um treino e andei à volta do sítio que é o shopping. Não posso contar a Teresa disto. Estava a começar a dar o quebrante, era às 3h30 da tarde. Ainda faltam 3 horas para a Teresa chegar. Acho que vou dormir uma sonequinha. 9h23. E a Teresa conseguiu chegar no voo do dia seguinte, às 8h15. A caminho do Congresso. Vamos apanhar o autocarro. Deixei a Teresa no Ash. Agora vou passear. Vou ver o que há aqui. Está ali o Historic Heart of San Diego. A entrar no Centro Histórico de San Diego. Está lá uma porta. Que é coboiada nesta zona. Tens ali a sede NBC. Perdido por San Diego? Sim. Preocupado? Não. Para ali. Vou esperar, tudo fechado. Não há nada a ver aqui. Acho que os senhores de San Diego não podem dizer muitos alemães. Já vi muitos gajos aqui de chinelos e meias, parece. Cuidadinho, malta de San Diego, quando passarem com os alemães, vocês também não são muito melhores. Este motherfucker aqui a passar. Que beija do caralho! Congresso com a Dona Teresa à procura de brindes. Deixei a Teresa agora no Hyatt de San Diego. Vou passear agora aqui perto. E agora é um museu. Esteve ativo de 41 a 45 durante a guerra. Isto chama-se Waterfront Park. Acho que se nós vivêssemos perto de uma brincadeira dessas, passávamos cá os fins de semana. É visto? Estamos todos ali para os meninos andarem a trabalhar. Até não, vamos lá. Já vi os meninos falar com as marinas. Mas eu gostava de ver. Vimos em papel. Outra vez. Pois. Vista? Aquela senhora está-me a galar o bigode, se viste? Não olhar. Olha, bigode. Estou impressionado. Terror da minha vida. Trouxe-me a um outlet. Aqui está ela.
no seu meio ambiente natural. Desencaminhei a Teresa e vamos passear um bocadinho. Vamos ao Gas Lamp Quarter. Teresa abandonou-me por um Ross. Quem é que anda numa merda desta? Tinha uma escada para subir? Acho que vou então alugar uma bicla. Buscar a minha companheira das próximas horas e vamos ver como é que ela se porta. Mamã, para que tu saibas, estou a andar, não é no meio da rua. Olha, olha, isto é só para bicicleta, esta faz. Já sei, não tenho capacete, não faz mal. Não é obrigatório por lei, por isso também não uso. A chegar a Shelter Island, como dá para ver aqui. A Shelter Island está a visto, não passa nada. É onde eles arrumam os barcos. Vou vir visitar Little Italy de San Diego. Tinha apenas umas pizzarias e restaurantes de massa, sendo assim. Eu hoje vim de chegar naquele sítio. Vou agora começar a caminho do centro de congressos, à procura da natureza, para irmos almoçar. Vou ver se ainda faço uma time-lapse. Estamos do Alto Imperial, não é? À espera de um autocarro para nos levar a Coronado. A Teresa demorou muito a comprar os bilhetes, foi tudo à nossa espera, agora estão a olhar para nós com ar de mal. A cena positiva, gastei as minhas moedinhas todas, tinha exatamente as moedinhas que precisava. Não, digas 5 centímetros a mais. Sim, 5 centímetros a mais, que f***. Aqui está a Dona Teresa. Pela qual ela me abandonou hoje. Não, não, diz tudo. Vamos mudar de assunto. Olha, tinha ali um hotel, aquele que a senhora falou, estás? Já descobrimos como é que vamos embora para o Convention Center outra vez. Com um shuttle. E depois ainda vamos ter a lata trocada ao tocar e uma foto. Ai, minha Nossa Senhora, caso que é isso. E a Teresa que vai tomar um banhinho no mar, vai lá! E aqui estamos nós, segundo a Teresa. Onde é que estamos? Em que praia? Santa Mónica. Santa Mónica. Santa Mónica de San Diego. Ou como diz o outro, Coronado Dogs Beach. E vamos passear. Estamos a iniciar a nossa viagem de regresso para San Diego. Já estamos na caminheta. Vimos aqui com folks de outros países. E está a ser divertida. A música é muito agradável. Vem La Jolla, a joia do Pacífico.
Último dia em San Diego. A Teresa já foi embora às 3 da manhã e eu agora vou procurar um típico pequeno almoço americano. Não vou tomar pequeno almoço no hotel, visto que eles não servem waffles e panquecas. Vou ver se há aqui algum sítio ao lado onde posso encontrar isso. Comprei um banho, é perto do hotel. Vou comer panquecas, me mandar além nos Estados Unidos. Panquecas ao pequeno almoço cedo. Isto aqui que sempre achamos estranhos comer as refeições é whipped butter. Ou seja, não é manteiga normal, é manteiga que eles batem. Panquecas e café com leite. E as minhas panquecas. 3 panquequinhas. Um dois. Comi aquelas 3 panquecas gigantes, cheio que nem peru. Vou agora explorar aqui a zona para ali. Vou passear pelas ruas de Diego, chama-se Friar Street, Friar Road. Vou ver se isto me leva a Mission Valley. Boa, linda vista, não sei se é Street ou Road, é a mesma cena. Como veem, é uma linda vista. Mission Bay Park. É mais ou menos isto aqui a passar. É uma baía. Tem passarada, parecem pelicanos. E esses pássaros não sei identificar. Oferecer o cheesecake e uma Coca-Cola àquele man ali atrás, sem abrigo, estava a falar sozinho. Achei que o gajo precisava de um miminho. Está para ali a resmungar sozinho. Andar a penantes. Olha, Adelmo, vai passar agora um carro que tu gostas. Também podes ser amigo deste, tens um paninho daquela cor. Vou regressar ao hotel para ir buscar a mala e meter-me a caminho do aeroporto. Chamei o Uber para me vir buscar. Já estou no aeroporto, cheguei com o Uber no instante, tenho que agora fazer o check-in e despachar a mala. O meu voo deve embarcar daqui a uma hora. Espero que a mala chegue tão rápido como a Portugal. Pequena atualização à minha viagem. O voo de San Diego para San Francisco foi atrasado. No momento o meu voo é San Diego, San Francisco, San Francisco, Munique. Munique, Lisboa, Lisboa, Porto. O problema é, eu quando aterrar tenho 23 minutos para mudar de terminais. Estou a ver a minha mal parada e a ver que vou ficar por San Francisco. Mais detalhes sobre voos perdidos e o que será. O meu voo era para ter sido San Diego, San Francisco, San Francisco, Zurique, Zurique, Porto. Como o voo de San Diego não pôde partir porque não se podia aterrar em San Francisco, perdi tudo. Mudaram para Munique, perderam outra vez. Agora de momento vou para este voo aqui, Washington às 7h30, e depois Washington para Frankfurt, Frankfurt para o Porto. Basicamente estou a fazer o voo da Teresa, só que 24 horas mais tarde. Espera-me uma rica noite no aeroporto, porque tenho que estar cá de volta às 5h30. Ainda pensei em ir dormir na casa do Bernardo, mas a senhora do balcão disse-me que se fosse assim não ia. Sim, este lindo aspecto é de quem dormiu no aeroporto. Encontrei ontem um sítio catita para dormir. Até vos vou mostrar. O hashtag Converge sala de reuniões. Normalíssima. Mas depois tinha aquele cantinho ali. E acabei de agora de tomar o pequeno almoço. São 6 menos 10. O meu avião sai às 6h50. O meu pequeno almoço foi esta cena. E esta que queria. Que é um Walter. Parece-se embarcar para o Washington. Conheci um americano que achou curioso estar a filmar com o GoPro, como estão agora alguns a olhar, e desconfiou logo que eu sou terrorista por causa deste viral, e veio-me fazer perguntas e eu respondi. Gente cautelosa, se bem. Vamos ver se isto corre bem, se não fico preso agora em Washington, e sou direitinho para cá. Estamos agora a
para Chicago, deixa-me ligar a luz. Saí do avião em direção ao avião. 387. É este aqui. Para 45 minutos em Washington. Espero não me lixar mesmo à porta quando chegar a Frankfurt. Ao pescoço para me armar em case e dizer First on the plane! Mas não sou. Sou o terceiro grupo, já entraram porradas de gente. Chegado a Frankfurt. Ainda falta mais um voo. Agora sim foi a Casey. Cheguei tão cedo. O meu voo ainda não está marcado no gate. Sei que é no A. Vou nessa direção. Após uma breve ida à casa de banho para lavar os dentes, etc. Vou agora ver se já saiu qual a minha porta de embarque para o Porto. Acho que finalmente vou dormir sossegado neste último voo, sabendo que já estou a chegar a casa e que já só falta mais um. A fila para entrar para o último voo. A viagem acaba aqui.